amores, aqui da Rubi Sexy Moda Íntima, meus amados clientes estão perguntando para me tirar as dúvidas sobre a ducha higiênica. Meus amores, está aqui a ducha, para que ela é feita e por que que ela é feita e modo de utilização. Você vai colocar água limpa dentro da sua ducha, colocar o bico e introduzir no ânus e liberar a água para dentro do ânus e retirar estando pressionada a ducha, para que o líquido não volte para dentro da sua ducha. Você vai no vaso e soltar a água que foi introduzida no seu ânus. Você vai repetir essa operação em torno de 3 a 5 vezes, para tirar a impureza de dentro do seu ânus, para quando você fazer a prática do sexo anal, não ter nenhuma surpresinha desagradável, tanto para você quanto para o seu amor. É muito importante fazer a higienização, porque contém muita bactéria naquele local. Dicas aqui da Rubi Sexy Moda Íntima. Faça já o seu pedido.